E aí, galera! Beleza? Estamos iniciando mais um vídeo aqui, galera, de Euro Truck Simulator 2. E voltamos com a série Vida Real, galera! E estamos aqui novamente com Volkswagen, com uma carguinha aqui de abacaxi. E, galera, eu já queria agradecer aqui já de início, mano, ao inscrito Matheus Tavares, galera. Ele me presenteou com a DLC Especial Transport, que a gente vai usar bastante na série Rumo ao Sucesso. E quem sabe se aparecer por aqui também, cara, a gente transporta também, mano. Mas então vamos lá, galera. Vamos conhecer aqui nosso caminhãozinho e vamos lá para essa viagem. Beleza? Estamos aqui com o nosso celularzinho aberto aqui já no GPS. Vamos ver as informações dessa carga aqui, cara. Tá, saiu na nota como sucata, cara. Será que é, né, abacaxi podre, certo, cara? Para ter sucata, né, cara? Mas destino de Pirassununga a Simel Transporte. No caso, destino, né? Pirassununga na empresa Simel Transportes. É isso aí. Esperado de terça, 8h30, 8h23, a quarta, 13h03 da manhã. Que legal, né? O tempo de esperado já passou, já. Mas então é isso aí, vambora. Vamos ligar o caminhão. Será que eu ainda sei jogar, galera? Jogar truck? Deixa eu ligar a luz, tá de noite, né? E como vocês sabem, galera, essa série aqui é o. Eu tento simular o máximo possível. Qual que é o limpador agora, cara? Aí, achei. Ah, galera, só explicando uma coisa pra vocês. Vamos ver se vai dar tempo. Deu tempo, beleza. Não achei onde trocar de caixa, galera. Deixa eu ver. Não é aqui. Aqui, achei. Beleza. É, por que que não tá G27? Vai baixar o volume, tá muito alto pra mim, cara. Porque, galera, eu tô com um cartão de memória que ele tá dando arquivo corrompido, galera. Sempre quando eu gravo um vídeo, ele dá arquivo corrompido, é o cartão de memória. Ah, daí tem vez que eu comando, mano, eu já falei no vídeo do American Truck, né, isso. Aí eu digo, mano, mas testa outro cartão de memória pra ver se não é a câmera, talvez pode ser a câmera. Não é a câmera, galera. Eu já testei com outro cartão de memória e funcionou. Só que como o cartão de memória não era meu, né? Tive que devolver pro dono. É isso aí, passamos um pouco da velocidade aqui, já reduzi já. Viagemzinha rápida, galera. Só pra, né? Voltamos aqui, voltando com a cera. Então, viagemzinha rápida, pegar as manhas aí. Ah, e também, galera, eu baixei o mapa EAA, né, atualizado. Não tô na última versão. Não estou na última versão do Euro Truck, galera, porque a última versão mesmo, o mapa EAA não funcionou pra mim. Então eu tô na penúltima versão, digamos assim, né. Ah, moleque, vamos botar pressão aqui nesse Volkswagen. Ah, e como eu ia falar, eu baixei o mapa, galera. Daí eu baixei dois caminhões junto, uma Scania P310, eu acho, e um Ford Cargo, cara. Aí só que como tem que avançar o tempo, né? Ou seja, fazer uma entrega para poder liberar eles ainda, galera. Ah, e eu tô no câmbio manual aqui da G27, né? Ah, e quem falar, ah, mano, ah, por que que esse GPS ligado aí no canto da tela? É o meu celular, galera. Já que é simular, por que que tá esse GPS? É o meu celular, mano. Meu celular tá ali. É fraquinho, cara. 15 toneladas aqui. O Fuscão aqui tá, né, sofrendo um pouco. Olha os brothers aí, ó.
tentar passar aqui também. Pra que parar, mano? Pra que só me perder o meu embalo? Tá de zoeira, né? Opa! Pequenas elevaçõezinhas aí. Que isso, cara? Obras? Obras na pista? Galera, tá pesado aqui, hein, cara. 15 toneladas não é pouca coisa, não. Tá, galera, momentinho aqui de preocupação e meio que tosse. Cara, eu apertei, galera. Opa! Eu tenho que mudar o freio desse caminhão, galera. Ele tá muito sensível. É, eu coloquei o F5 pra ver as informações da carga ali. E meu programa de gravação sumiu, galera. Aí eu pensei, mano, só o que falta. Que eu fiz essa mancada e não tá gravando a viagem, mano. É, eu tenho que... eu tenho que mudar isso aí, galera, nas configurações do jogo. Tá muito sensível, cara. Ah, vovão, valeu, cara. Já que você parou aí. Obrigado. Pirassunga descoberta. Pô, bacana a placa aí, hein. Isso aí, galera, tive que dar um pequeno cortinho aí, mas chegamos. Ó, freio motor forte também, cara. Ó. Nossa, mano, eu vi a luz do poste e pensei, ah, é um semáforo. Aí como tá numa atenção, eu vou ir de boa aqui. Mas não. Nossa, coloquei nona aqui agora, cara. Certinho. É isso aí, cidade nova descoberta. Coitada, né? Vai ficar com frio agora, porque tá chovendo. Nossa, nada a ver, né, mano? Mas vamos lá. Vamos ver onde é que é. Aqui. Beleza. Vamos lá entregar a nota fiscal e falar pra ela. Ver onde que eles querem entregar aqui, galera. Não, eu não fiz isso. Nossa, galera, eu fui selecionar aonde que era. Aonde, nunca sei, selecionar e eu dei pular, cara. Ou seja, eu já entreguei a nota fiscal e os caras lá, galera, que descarreguem o caminhão. Mas tá aí, ó, 71 km, 1h24, 32 litros de diesel consumido. Andei de boa, né, galera? Não esgoelei o caminhão, sempre andei na rotação certinha. Vamos dar um continuar aqui. E deixa eu já vir nas configurações com vocês já. E aonde que vai estar, cara? Dificuldade de acionamento, não. Estabilidade, aqui, ó. Estabilidade do freio. Intensidade do freio, né? Deixa mais baixo, cara. Não quero tão sensível assim, não. Cara, eu relava no freio e já o caminhão já freava. Tava bom de freio, pelo menos, né? Mas vamos ver aqui um trabalho, né? Se tem algum trabalho pra nós aqui nessa cidade. Cadê? Onde é que a gente tá? A gente tá aqui, ó. Pirassunga. Ainda não adicionou, cara, nenhum trabalho com os outros caminhões, galera. Tem que fazer viagem mais longa pra passar o tempo aí. Porque essa viagem, como foi muito, muito rapidinha, né, cara? Não adicionou mais nada. É, galera, eu tô passando aqui e por enquanto ainda é os mesmos caminhões. Mas... cara, por que que... vamos ver aqui, ó, Pirassunga, né, que a gente tá. Ó, pode ser isso aqui mesmo já, cara. Carga de arroz para Uberaba. Pode ser, subir no mapa aí. Fechou, galera. A próxima viagem vai ser esta mesmo. Ou essa daqui, a gente vai por um novo caminho, né, cara. É, verdade. A gente pode vir pra cá daí. É porque, galera, o objetivo aqui é eu subir pro Nordeste, cara.
Só que eu queria vir pra cá, ó. Nossa, mano, olha aí. A pessoa a gente vir pra cá, mano. É, então a gente precisa vir aqui pra Uberaba mesmo, se a gente querer ir pra esse canto do mapa aqui, que eu nunca fui, galera. Então quero ir junto com vocês. Mas então é isso, próxima viagem vai ser este aqui mesmo. Pena que só paga pouco, né, mano? 1.600 pra fazer essa viagem. Mas então, é isso aí, galera. Finalizando esse episódio por aqui. Se gostou, deixa o like aí no vídeo, compartilha, que dá demais, inscrição no canal. E em breve, o segundo episódio aí, fazendo aquela entrega monstra. Então, Mike, daí vai demorar bastante a entrega, né, galera? Aí vai ser, vai liberar os novos caminhões pra gente estar utilizando. Mas então, é isso aí, galera. Finalizando esse episódio por aqui. Se você gostou, deixa o like aí no vídeo, compartilha, que dá demais, inscrição no canal. Caso não for inscrito, se inscreva. Então, é isso aí, galera. Até a próxima.